Queridos filhos e filhas, que alegria poder estar aqui para rezar com você e por você. Queridos filhos e filhas, nós somos uma família, a Igreja Orante, que nessa hora da misericórdia se apropria das graças e bênçãos do céu. Momento este que nosso Senhor Jesus Cristo, transpassado nas suas santas chagas dolorosas, na madrugada da ressurreição, nos garante gloriosas, porque o fim último de todos nós é conviver em Deus, com Deus. Convido você a transformar em prece o que você está vivendo hoje. Cada dia temos um problema, uma batalha, temos alegrias e tristezas. O que você gostaria de colocar em oração? O faça através do 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, eu repito, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, para este terço agora já, para amanhã e para as missas que celebraremos. Confie, o Senhor é nossa força. E vamos juntos começar, na hora da misericórdia, a recitação do terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tem misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Nessa hora bendita da misericórdia, nesse ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo, vamos juntos contemplar o primeiro mistério do terço das Santas Chagas. Nesse primeiro mistério, contemplamos Jesus no Horto das Oliveiras, no Getsêmani, dizendo: minha alma está numa tristeza mortal, é chegada a hora. Contemplemos Jesus: minha alma está numa tristeza mortal, Pai, seja feita a tua vontade. Pai, seja feita a tua vontade. Eu convido você a rezar esse primeiro mistério por todas as pessoas que estão passando por enfermidade espiritual, que não conseguem levar uma vida devotada a Deus, nas enfermidades espirituais. Diga o nome de alguém, ou a nossa própria enfermidade, o pecado que habita em nós, o homem velho que continua a agir. Identifique hoje o que está forte em mim do homem velho,
que eu preciso deixar brotar o homem novo. Pai, seja feita a tua vontade. Nesta intenção, rezemos o primeiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ó Jesus, nesse ato redentor, ó Jesus, nessa hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, contemplemos. Coloquemos diante de nós como contemplação. Jesus carrega a cruz. Jesus caminha para o Calvário. Qual é a cruz que carrega hoje você? Eu? Qual é a cruz que carregamos agora? Hoje? Se eu estou na tua casa, se você está rezando comigo, não é por acaso. Hoje, qual é a cruz? Diga para o Senhor. E de modo particular, nesse segundo mistério das Santas Chagas, neste terço, rezemos pelos idosos. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, nesse terço das santas chagas, vivendo os frutos da redenção, estamos diante de algo a ser contemplado durante toda a nossa vida. Jesus é crucificado. Crucificado para nos redimir. Colocado na cruz para a nossa salvação. Carregou sobre ele os nossos pecados. Queridos filhos e filhas, contemplemos essa hora bendita e de modo particular, rezemos pelos governantes. Ei, estou falando com você. Pense no seu governante local. Comece pelo seu chefe, pelos governantes da cidade, do estado, do Brasil e os que mandam no mundo, para que governem com justiça. Nesta intenção, contemplando Jesus pregado na cruz, rezemos na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, o terceiro mistério.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Obrigado, Senhor, por nos favorecer todos os dias mergulhar na infinita misericórdia de vosso Filho amado. Jesus, aquele que nos traz a misericórdia de Deus. Somos chamados, no quarto mistério, a contemplar Jesus, nosso Redentor, nosso Salvador, que olha para sua mãe e diz: Mãe, eis aí teus filhos. Obrigado, Jesus, porque já não tendo quase mais nada, ainda nos dá esse último tesouro, o teu testamento. Nos deu tua mãe por nossa mãe. Obrigado, Senhor, por tamanho carinho para conosco. Coloquemos como intenção agora, e quando eu digo é agora, as gestantes. Você sabe o nome de alguma gestante? Pedindo a Deus a graça de uma gestação abençoada. Mas eu também quero incluir algo que pedem muito. Aquelas que desejam ser mãe, a graça da gravidez. Rezemos nesta intenção o quarto mistério do terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, somos chamados a contemplar, a colocar no horizonte da nossa fé, por excelência, o ato da redenção. Jesus morre na cruz. O véu do templo se abre do alto abaixo. Jesus morre na cruz. Queridos filhos e filhas, é o ato maior da redenção. Obrigado, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. E como intenção,
coloquemos todos os que são vítimas de violência no mundo, no Brasil, na cidade, na sua casa. E nesse ato maior da redenção, qual a intenção? Coloque agora, pare um pouquinho como eu. Pense, hoje, agora, sua intenção. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Como é bom rezar como família. E felizes somos nós que temos um ao outro para colocar as nossas preces. Eu sempre digo, rezem por mim e por toda a obra. Mas da mesma forma eu digo, mande as suas intenções. Que o que queremos fazer é sermos intercessores diante de Deus por tantos necessitados. Qual a sua necessidade? Pegue o telefone, ligue. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Sua intenção é muito bem-vinda. Acredite, juntos na oração somos mais fortes e evangelizamos mais. Concluamos o terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda como parte da hora da misericórdia, eu quero fazer um aconselhamento, ler um testemunho e abençoá-los. É um rápido intervalo. Volte comigo, chame um amigo, uma amiga. Voltamos já. Querido filho e filha, sexta-feira, contemplando as cinco chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, nos deparamos com o terço das Santas Chagas. Não sei se você percebe que essa devoção já estava no meu coração há tempo. Não é uma devoção minha, da igreja, mas Deus queria que eu a encontrasse. Eu repito, esta já é uma devoção bíblica da igreja, de grandes santos e teólogos. Mas Deus queria que no tempo dele, nos 10 anos da obra Evangelizar é Preciso, eu a encontrasse. Essa música eu fiz antes e tantas outras, até encontrar
as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Chagas dolorosas e gloriosas. Você gostaria de mandar uma carta? Eu também gosto de carta, apesar de às vezes o correio entrar em greve, gosto muito. Padre Reginaldo Manzotti, ou Associação Evangelizar é Preciso, Praça Senador Correia, 55, Centro. O CEP é fácil, gente. Grava, ó. O diretor me ensinou a gravar. 80 010 210. Curitiba, Paraná. Olha, você está gostando da Hora da Misericórdia? É na TV. É o momento que você reza comigo, você se ajoelha. Esses dias uma senhorinha muito querida dizia, padre, eu me ajoelho com o senhor. Que bom, filha. Louvado seja Deus. Nesse segundo momento, a gente tem essa conversa. Eu diria como mineiro, a gente tem esse dedinho de prosa. Padre, eu peço um aconselhamento. Sofro com um sentimento de culpa e angústia. Culpo-me por algo que fiz e não tive coragem de assumir. Necessito de um perdão. Engravidei uma moça quando era jovem e, devido à minha idade, só queria curtição e festas. Eu não quis assumir essa criança. Hoje me arrependo profundamente, pois eu não posso ter mais filhos. Queria poder encontrar o meu filho e dizer que me arrependo de não tê-lo criado. Padre, como dói no meu coração, pois deixei uma pessoa do meu sangue abandonada. Não sei como me redimir desta culpa que carrego. Como devo rezar para acalmar meu coração? Um filho de Deus, de algum lugar do Brasil. Filho, talvez você gostaria de ouvir, procure esse filho, procure a mãe do seu filho. Mas eu acredito que eu não tenho muitos elementos, mas é algo que você tem que discernir com muita seriedade. Você não tem o direito de entrar de qualquer jeito na vida do seu filho agora. Por obrigação moral. Se você desejar isso, tem que falar com a mãe dele. Porque você não pode criar um choque. Você não tem o direito do nada entrar e dizer, sou teu pai. Você tem que conversar com ela. Aí vai implicar, porque às vezes ela está com uma outra pessoa, a outra pessoa não vai aceitar. Não estou dizendo que você não deva fazer. Mas no primeiro momento, não é ir direto ao filho. Porque o estrago pode ser pior do que o remendo. Você disse, eu me arrependo. Você se arrepende por ter abandonado ou está arrependido porque não pode ter outro filho? Desculpa, eu estou fazendo o papel do advogado do diabo? Não sei. Mas às vezes esse arrependimento só veio agora. Porque você não pode ter mais filho, então agora lembra de quem teve. Então também cuidado. Segundo, terceiro, né? Esse arrependimento te fez mudar de comportamento? Porque o verdadeiro arrependimento, ele muda de atitude. Se não é um ato de egoísmo. Eu quero meu filho. Um reconhecimento, um arrependimento muda de atitude. Nossa, padre, o senhor é tão desconfiado. Não. É porque às vezes o inimigo se vale de algumas coisas, de nosso egoísmo, de nosso brio, para nos ludibriar. Então você tem que realmente perguntar, por que você quer seu filho? Porque não pode ter mais? Ou por que arrependimento? O arrependimento leva a mudança de vida. Você mudou? Como é que está teu relacionamento atual? Se tudo isso for verdade, você deve começar a dizer, Senhor, perdão, confessar
e, Senhor, me mostre o caminho da remissão. Existe um ato de reparação. De repente, você dedicar um dia do mês, algumas horas que você achar conveniente, visitando um orfanato, cuidando das crianças carentes. É um ato de reparação. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo por aqueles que sofrem pelos erros passados. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Até amanhã. Evangelizar é preciso.